Olha aí, gente, nós estamos aqui no quarto bloco da Crono 4X. Imagina vocês a festa que está aqui, maravilhosa. Agora nós estamos com duas irmãs, com Rose. Rosimeire, as duas irmãs. Você é da onde? Eu sou de Sinop, no estado do Mato Grosso. Da onde? Sinop. Sinop, Mato Grosso. Olha onde que a Crono 4X está andando. Crono 4X, ela está sendo conhecida já no mundo inteiro, de tanto que eu falo. Já está gente pedindo para mim lá do Nordeste, João Pessoa, Paraná. Isso é muito bom. E você trabalha com ela? Na verdade, nós viemos aqui porque nós estamos lançando a nossa própria marca dentro da Cronos. Eu estou lançando a espirulina by Rosimeire Pinheiro e ela está lançando o cúrcuma by Rosimeire Pinheiro. Então são dois produtos. Nós vamos tomar a frente da linha nutracêutica da Crono. Então nós somos terapeutas, eu terapeuta, Rosimeire terapeuta, e nós trabalhamos com a área da saúde. Então nós vamos trazer a linha de nutracêutica para dentro da Crono. Para que serve a espirulina? A espirulina é um alimento completo, considerado pela ONU como um alimento do futuro, o fast food do futuro. Então você ainda vai ouvir falar muito de espirulina. Ela é um alimento rico em sais minerais, aminoácidos, enfim. Ele é essencial para a nossa saúde. Ainda vou falar muito de espirulina. Agora, quantas toma por dia? Vai depender, como nós somos terapeutas, vai depender do nosso cliente. Eu vou consultar o meu cliente e eu vou saber qual que é a patologia dele. E diante da patologia dele, eu vou ministrar as doses de espirulina. Tem pessoas que tomam de 6 a 19 miligramas por dia de espirulina. Na minha empresa é Espaço Terapêutico Rose Pinheiro, lá em Sinop. Meu é 65-9623-4010.